Luís Palho, hoje foi inaugurado o primeiro posto GPL na região. Quais são as vantagens? Bom, a primeira vantagem deste posto é tornar acessível o produto, coisa que não acontecia até agora. Mas para o futuro, julgo que há pelo menos duas vantagens muito grandes para o consumidor e uma grande vantagem para todos, de uma maneira geral. Para o consumidor, este produto é muito mais barato. Hoje, se olhar ali para os preços que estão ali naquele quadro, é metade do preço, 0,795 por litro contra 1,637. É, portanto, uma grande diferença. Mesmo fazendo todas as contas, o produto custa aí menos, até menos 50%. A segunda vantagem, menos visível imediatamente, é que os custos de manutenção das viaturas são normalmente melhores. Portanto, já são três grandes vantagens para o consumidor. É a flexibilidade, este tipo de viaturas normalmente são bifuel, portanto a pessoa escolhe o que quer. É mais barato no custo por quilómetro e é mais barato no custo de manutenção. Em termos mais de vantagem macro, é um tipo de combustível que tem menos problemas ambientais, com menos emissões e, portanto, mais sustentável para o futuro. E a Galp pensa aumentar no futuro o número de postos com GPL? É uma necessidade. A velocidade a que isso será feito é que é um bocadinho menos bem definida neste momento, mas naturalmente tornar acessível quer dizer mesmo tornar acessível. Numa ilha do tamanho da Madeira é preciso que seja mais acessível do que ter só um posto em toda a ilha, em todo o Funchal. Espera então que o mercado corresponda à expectativa, à procura? Sim, as vantagens parecem inegáveis. A velocidade a que os consumidores aderem tem também muito a ver com as viaturas que têm neste momento, a disponibilidade para fazer os investimentos necessários de adaptação, a vontade das marcas de trazerem carros já preparados desde o primeiro quilómetro para utilizarem este tipo de combustível, e nós vamos seguir com muita atenção todos estes fatores e, na medida do possível, andaremos à velocidade máxima. Agora, não está só nas nossas mãos.